jogada é boa. Tentativa na tabela, mas Raí recebeu de letra pro Antony, pé esquerdo, chute! A jogada bem trabalhada do lado direito, mas Raí vai recebê-la na frente e méritos totais. Olha a inteligência no toque de calcanhar, deixando o Antony completamente à disposição para bater para o gol. E o pé esquerdo dele manda para dentro da rede com 5 minutos, 1-0. Ajax é gol brasileiro na Johan Cruyff Arena.